E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje é aqui no distrito de São Benedito das Areias, distrito de Mococa. Vamos começar nosso voo aqui nesse tranquilo distrito. Começando nosso voo aí pela rua Calimério Gomes, que é a principal entrada aí do distrito, né? Quem vem aí da estrada de Mococa, quem vem da estrada também de Cássia dos Coqueiros, entra aí por essa rua. Um lugar com muitas casas bonitas. Um distrito com muito verde. A zona rural aí bem misturada com a cidade. Um lugar de muita paz aí, tranquilidade, um sossego único aqui em São Benedito das Areias. São Benedito das Areias, distrito de Mococa, aqui no interior de São Paulo. O povoado aí que deu origem ao distrito se desenvolveu em torno de uma modesta capela, construída com uma ampla área de terra, doada pelo coronel Custódio Pinheiro. Aí a visão panorâmica de todo o distrito. Distrito esse que foi criado no dia 2 de outubro de 1934. Distrito aí de quase 90 anos de história, São Benedito das Areias. A população estimada aí do distrito está em torno de 1.500 habitantes. Grande parte da população está na zona rural. Fica aí bem na divisa com Minas Gerais, né? Bem próximo aí ao distrito de Milagre e a poucos quilômetros aí da cidade de Monte Santo de Minas. Aí a gente voltando à rua Calimério Gomes, até o trevo de acesso aí, onde temos o padroeiro São Benedito. Aí logo na entrada da cidade, um novo bairro que surgiu aí. Casas novas aí na entrada do distrito. Bem na entrada aí de São Benedito das Areias, um novo bairro aí. Lembro de ter passado aí em 2020 e ter visto ainda finalizando algumas construções nessa área. Poucas casas aí tinham os muros. Aos poucos aí estão sendo finalizadas. Casas bem novas aí na entrada do distrito. Aí a rotatória de acesso, bem em frente aí o cemitério do distrito. E a rodovia Prefeito José André de Lima, a SP 340, que passa aí bem em frente ao cemitério, em frente à rotatória.
Bom Pastor, cemitério Bom Pastor. Muito verde, né? Para todos os locais que a gente olha aqui do distrito, plantações, muito verde. Aí a rotatória de acesso ao distrito e a rodovia Prefeito José André de Lima, a SP-340. Nessa direção, em torno de 23 quilômetros para a Cássia dos Coqueiros. 23 minutos de carro, mais ou menos. E no outro sentido aqui, 13 quilômetros ou 13 minutos até Mococa, sede do distrito de São Benedito das Areias. Um outro local importante aí, o Córrego das Areias, que também ajuda aí na complementar o nome do distrito, né? São Benedito, do Padroeiro, e das Areias, por conta aí do Córrego das Areias. Divisa natural aí entre São Paulo à direita e Minas Gerais à esquerda. O Rio das Areias, à esquerda o município de Monte Santo e à direita o município de Mococa. Uma divisa natural entre São Paulo e Minas Gerais. Aí a ponte, aí nesse sentido à direita, Milagres, distrito de Monte Santo. E à esquerda, São Benedito das Areias, distrito de Mococa. Uma ponte estreita. Um lugar com a natureza bem presente. E aí decolando em frente, a igreja da paróquia de São Benedito, né? A matriz aqui do distrito. Construída pelo dedicado trabalho da família Martins, através de Vicente Martins e outros doadores. É um monumento arquitetônico e histórico de destaque. Em frente aí à atual Praça Custódio Pinheiro, né? Em frente à igreja. E é uma homenagem à memória do doador. Na paróquia de São Benedito. E aí a tranquilidade, né? Distrito de São Benedito das Areias. Um pequeno distrito aí com uma população estimada em 1.500 habitantes. Apesar de ser distrito de Mococa, ele é muito mais próximo a Monte Santo de Minas. Divisa aí entre São Paulo e Minas Gerais. Lugar muito tranquilo, né? Ali abaixo o campo de futebol. Chega a ficar até camuflado, né? De tanto verde que tem o distrito, dificilmente a gente consegue ver um campo de futebol. Aí a área central do distrito. Aí ao centro, a Praça Central, né? Praça Custódio Pinheiro, a Igreja Matriz. O sossego de São Benedito das Areias.
mostrar para vocês a proximidade aqui do centro do distrito com o estado de Minas Gerais. A gente descendo aí essa rua, já vamos chegar ali no limite de municípios, né? O Córrego das Areias, o Rio das Areias, logo aí abaixo. Do outro lado do córrego já é Minas Gerais. Bem próximo aqui ao centro do distrito. Aí já município de Monte Santo de Minas, distrito de Milagre. São 3 minutos de carro, ou em torno de 2 quilômetros até Milagre. Aí um bonito lugar de Milagre, que é o Pesqueiro das Granjas. Já tive a oportunidade de visitar. Lugar muito bonito aí, o Pesqueiro das Granjas. Aí uma visão ampla e panorâmica de São Benedito das Areias. Lugar muito bonito e tranquilo. Ali à esquerda, a subestação de energia. E aí a visão aí da região da entrada do distrito. Nós pudemos gravar agora há pouco em detalhes. Aí abaixo tem um Cristo. Também na rua principal aí, que é a rua Calimério Gomes, na entrada do distrito. A gente descendo aí, tem esse Cristo à esquerda. O dia só começando, fiz esse vídeo num sábado, aproximadamente 8 horas da manhã. Belas imagens aí de São Benedito das Areias. Aqui abaixo, outro estádio, né? Outro campo de futebol. Você que conhece mais algum local aí de São Benedito das Areias, já deixa nos comentários aí. Você que conhece o distrito. Você que mora aí, já deixa uma história aí nos comentários. Alguma informação para complementar o vídeo. Compartilha com os amigos aí no grupo. Belas imagens aéreas de São Benedito das Areias.
Aí abaixo novamente, o Rio das Areias. Onde vamos chegar lá ao fundo, a estação de tratamento de esgoto. Tratamento de esgoto e águas residuais aqui do distrito. E é isso aí, pessoal. Deixa um like, se inscreva no canal, continue acompanhando aí para mais vídeos de São Benedito das Areias, Mococa, Milagre, Monte Santo de Minas, paisagens da região, lugares da nossa região. Compartilhe esse vídeo com os amigos. Canal Terra, Céu e Mar. Um abraço e até o próximo voo. But if you